E o Corinthians está vencendo o Flamengo aí por 1-0. Gol do Thales Magno numa jogadaça aí do Yuri Alberto. Na jogada do gol tivemos uma polêmica aí, uma possível falta do lateral do Corinthians aí em cima do lateral do Flamengo. Veja o lance e dê a sua opinião se você acha que foi falta. O Garro parte por dentro, Yuri Alberto se manda, ele vai para dentro da grande área, tentou o drible, pro fundo, tenta o cruzamento, chegou o Thales Magno! O técnico, ele tinha como jogar, não há a menor possibilidade de impedimento. E o Yuri faz isso aí, jogada de ponta, cruzamento perfeito, Thales Magno pro fundo da rede rubro-negra! Aberto o placar no Clássico do Povo, grande jogada de Yuri e conclusão de Thales Magno. Terceiro gol dele com a camisa do Corinthians. Bota o replay na Golcam pra galera, pra fiel. Essa não deu pra você, Rossi. Futebol na Globo, aqui é emoção. É agora, ele quer definir, chamou a responsa e meteu no ângulo. Natura, sair cheiroso é um golaço.